10 mil pessoas, segundo a polícia grega, manifestaram-se esta segunda-feira em Atenas em resposta ao apelo dos sindicatos e partidos de esquerda para participarem no evento que comemorou o 41º aniversário da revolta estudantil que derrubou a junta militar. Faz parte de uma tradição para relembrar a revolta estudantil de março de 1973, que se transformou num protesto contra as políticas do governo. Depois de quase 5 anos de austeridade e desemprego elevado, os manifestantes aproveitaram a oportunidade para eles também protestarem contra as políticas económicas e sociais do atual executivo de coligação. Cerca de 7 mil polícias foram mobilizados para controlar o centro da cidade. Várias estações de metro foram encerradas. Houve alguns confrontos, mas nem assim os gregos abandonaram as ruas. Temos de continuar unidos para manter vivo o espírito desta iniciativa e não torná-la numa questão partidária. Os acontecimentos de 1973 tornaram-se intemporais. Eles ensinaram-nos que só perde uma batalha quem nunca lutou. Como todos os anos, a Embaixada dos Estados Unidos não escapou à manifestação para relembrar o papel dos seus serviços secretos na ditadura imposta de 1967 a 74 e que culminou ainda em 73 numa intervenção das forças de segurança numa manifestação na Escola Politécnica de Atenas que terminou em massacre.